Oi, lindonas, tudo bem com vocês, meninas? Então, gente, hoje eu vim aqui para mostrar para vocês uns recebidinhos da China, tá? Eu recebi alguns pacotinhos da China, já tem um tempinho, e aí eu quero gravar logo para vocês. Na verdade, tá faltando ainda chegar 3 pacotinhos. Só que o que acontece? Por aqui pelo YouTube eu ainda não postei nada, não falei nada, mas se você já me segue nas redes sociais, se você me segue no Instagram, você já sabe que eu abri o meu estúdio, tá, gente? Lá é um salão e a gente já tá funcionando, já tá fazendo todos os tipos de atendimento. E tudo que eu recebi, eu quero fazer logo esse vídeo, gravar logo pra poder colocar lá pra gente poder usar. Então, assim, quando chegar os outros 3 pacotinhos, eu mostro pra vocês lá no Instagram. Se você não me segue lá ainda, meu Instagram é @coisasdemulherzinhablog, tá? E me segue também no Instagram lá do estúdio, @estudionataliaaraújo, tá? Que você vai ver todos os nossos trabalhos, tudo que a gente fizer lá no salão, eu posto nesse Instagram. Eu vou fazer assim, eu vou deixar todas as minhas redes sociais aqui do ladinho, pra você me acompanhar, entra lá e me segue em todas as redes sociais, tá bom? E outra coisa, gente, tudo que eu mostrar aqui pra vocês, todos os itens que eu mostrar, eu vou deixar aqui no box de informações o linkzinho direcionando pro produto, tá? Se eu não deixar aqui, eu deixo lá no blog. Combinado? Então, vamos lá. Gente, eu recebi esse pacotinho aqui. Vocês podem ver que eu já abri, eu deixei só pra mostrar mesmo, tá? Esse pacote aqui, gente, eu não anotei aqui pra vocês, tipo, falar direitinho quanto tempo demorou pra chegar, tá? Eu vou falar em média. Esse pacotinho aqui foi o que chegou mais rápido. Ele levou em torno de uns 25 dias pra chegar, tá? Então, vamos lá, ó. Vem embalado em bastante plástico bolha. Ui! Peraí, caiu aqui. Comecei gravando o vídeo já, gente. Então, ele vem embalado em bastante plástico bolha. Aí veio essa coisinha aqui, que eu não sei o nome, gente, que é pra lavar pincéis, ó. Ele é assim e tem o nomezinho da marca aqui, tá? Então, veio esse lavador de pincéis. E aí veio 2 kits de pincéis. Eu amei essa marca do pé. Amei os pincéis. E as embalagens deles são lindas, olha. E, gente, eu não vou me lembrar o valor, tá? Agora. Mas eu prometo que pra vocês eu vou deixar o valorzinho aqui de cada item. Eu vou deixar o valorzinho aqui no cantinho da tela. Na hora que eu for editar eu coloco pra vocês, tá? Quanto que foi. Ó, veio assim, nessa caixinha preta. Aí veio nessa embalagenzinha aqui. Olha, gente. Essa case de pincéis. Olha só esse aqui, ó, deixa eu tirar. Tá vendo? Tipo um chaveirinho. E aí eu vou usar esse aqui pra colocar as minhas tesouras de corte. Ó, aí dentro veio esse... Ah, é tipo um cartezinho, ó, explicando como que você usa cada pincel. Ó, veio isso. E aqui vieram os pincéis. Aí são 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pincéis, tá? Veio tanto pincéis de pele, quanto pincéis de olhos. Então, esse de pó, esse aqui, ó, pra passar a base, é um kabuki, tá? Veio pincelzinho de esfumar, pincel de aplicar sombra. Ó, esse aqui, gente, esse aqui é excelente pra aplicar mesmo a sombra. De esfumar, então vieram 10 pincéis, tá? E eu vou fazer resenha dos pincéis pra vocês lá no blog. Ou eu posso fazer em vídeo, né? Deixa aqui nos comentários pra me saber como vocês preferem fazer resenhas. Pera aí, gente, que isso aqui vai pro sol. Aí veio também esse outro kit de pincéis. E vou jogar tudo aqui pelo chão. Aí veio nessa caixinha, olha que lindo, gente. Tem nessa caixinha aqui. O celular tá tocando. Vou continuar tocando. E aí veio assim, ó. Dessa outra casinha. O chaveirinho dela, ó, tipo, chaveirinho dourado.
E ela é como se fosse de... Ai, gente, não sei como que chama isso aqui. Aí dentro, ó, veio também outro encartezinho, igual aquele primeiro que eu mostrei pra vocês. Aí veio um gelzinho de silica, que chama, né? Que é aquele que vem dentro pra evitar mofo. E aí os pincéis vieram assim, ó. São... Deixa eu ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pincéis. Gente, olha que fofura o saquinho que eles vieram. Todo cheio de rosinhas. Aí é o mesmo esquema do outro, ó. Vem pincéis de pele, né? E pincéis de olhos. Ó, esse aqui é o Kabuki. Fofão, cheião. Esse daqui veio até com a redinha, ó. E aí veio pincel de esfumar, pincel de blush, de pó, veio pincel de aplicar sombra. Esse daqui, que eu amo esse tipo de pincel aqui pra aplicar iluminador. Tá? Deixa eu pegar aqui, tá indo aqui. Aí veio, e dentro dessa necessaire, ó, vou mostrar pra vocês. Tem outro bolsinho, ó, tá vendo? Ó, dentro dela tem outro bolsinho, olha que lindo, gente. Olha os detalhes, muito fofo, né? Então, é isso. É, desse vendedor foi isso. Aí eu recebi também, esse aqui foi o segundo pacotinho que chegou. Esse aqui ele já chegou em torno de uns 40 dias, tá? Vou deixar aqui no cantinho da tela também o valor. Nada disso aqui foi taxado, tá? Esse aqui é uma cartela que vem com 5 pares de cílios. Pode ver que tá faltando um aqui já, ó. Vou deixar chegar aqui pertinho, que não tem me ajudando. Não tem ninguém me ajudando a gravar, então pra mostrar direitinho pra vocês. Ó. Gente, ele é muito lindo, muito natural, super cheio, foi super baratinho. Tá? Eu já tirei aqui, que é o que eu tô usando. Deixa eu mostrar pra vocês. Não sei se a iluminação vai deixar, mas, gente, olha que lindo esses cílios. Tá? Então, foi esse pacotinho aqui com 5 pares de cílios. Vamos ver qual foi o próximo que chegou. Foi esse outro pacotinho aqui. Esse daqui ele demorou mais um pouquinho, porque chegou primeiro esse pacotão, depois esse, depois esse. Esse aqui eu acho que foi uns... Ele chegou dias depois desse dos cílios. Então acho que foi um tom de uns 50 dias. Não sei, não lembro direito, tá? Mas nada foi taxado e o preço, como eu já disse, vou deixar no cantinho da tela. Esse aqui vem assim, tá? E é aquele kit que, gente, eu tava doida esperando esse aqui chegar. E vocês não sabem a loucura que tá sendo pra mim. Porque eu tô louca pra colocar isso lá no estúdio. E não posso porque ainda não tinha gravado. Que é o joguinho, ó, de pincéis escovinha. Gente, eu amei esse kit. Amei, de verdade. Então, veio assim, grandão. Veio esse daqui, ó, que vai ser maravilhoso pra base. Tá? Veio esse outro aqui. E, gente... É, eu vou fazer resenha, tá? Vou gravar um vídeo fazendo uma operação de pele só com esses pincéis aqui, tá? Vou resenhar eles pra vocês. E o meu que eu recebi é de 5 pincéis. Depois, bem depois, esses dois últimos pacotinhos, eles demoraram bastante, bem mais do que os outros. Eles demoraram acho que uns 3 meses, não chegou a 3, quase 3. Esse daqui, ó. Ele é esse pincel aqui de contorno, tá? Que eu também tô doida pra usar. Então, eu tava louca pra gravar logo. Deixa eu mostrar pra vocês como que ele é. Ó. Super fofinho. O formato dele. Ele é pra fazer contorno, ele é excelente, porque ele encaixa aqui, ó, nesse ossinho aqui, gente. Né? Então, ele é... Não tem um cheiro forte, tá? Não havia nenhum ainda, não sei se dá certo, mas eu acho que não, provavelmente não vai cair. E eu escolhi o dourado. E o outro pacotinho, que foi o último mesmo a chegar, foi esse aqui. Nesse pacotinho aqui, veio 2 pincéis. Só que a gente atendeu um grupo, né? Eu mandei pro cante com um grupo lá no salão. E aí eu tirei um e já levei pra lá, porque esse pincel é maravilhoso e eu precisava usar ele. Ele veio assim, ó, um saquinho normal. Ele é réplica da Sigma. É o Blend E36, ó.
É réplica da Sigma. E ele é aquele de esfumar pequenininho, para você fazer assim, cantinho, fazer côncavo. É muito fofo, gente. Muito fofo mesmo. Muito macio. Então, ele veio. Aí são dois, vieram dois. Um eu já coloquei, já levei lá pro estúdio, tá? Então, os meus recebidos, né, os pacotinhos que veio para mim da China foram esses. Chegando os outros três pacotinhos, como eu falei para vocês, se eu não mostrar em vídeo, eu vou mostrar para vocês, tirar foto e deixar tudo lá no Instagram, tá? Como eu falei, já vou deixar as minhas redes sociais aqui. Me segue lá para você me acompanhar, acompanhar o meu dia a dia. E é isso, gente. Grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!